Gente, boa noite. Meu nome é Murilo Garitz, mais conhecido como Murilov para algumas pessoas aqui no prédio. Eu curso Publicidade e Propaganda e morar no Char está sendo uma experiência incrível para mim. A interação com o pessoal, todas as amizades que a gente está construindo aqui dentro, toda a questão de estudo, trabalho, está sendo sensacional por aqui.